Os meus amigos outro dia desses me convidaram pra comer um churrasco. Botei as garras no meu pingo banho, saí pelo atalho num bater de casco. Tinha churrasco e na orelha legado, tudo encordoado como quem faz rima. E também tinha o tal de galeto deitado no espeto de pata pra cima. Muito obrigado, o bem contente arrastando a asa. Mas não se assuste, viu, meus amiguinhos, que qualquer dia eu vou matar um bichinho. Se não der um, eu mato dois ou três e vou levar vocês pra comer lá em casa. Eu sou um cara de muito bom coração e vou levar a enviada tudo pra comer lá em casa. Churrasco gordo, os apresentadores de rádio e de televisão. Vamos lá, enviada. Tomei os tragos de canhada pura e um vinho bueno que jamais esqueço. Churrasco desse não há quem não morda uma costela gorda de lamber os beiços. Passei a mão na minha oito soco, toquei um pouco pra enviar escutar. E aproveitando aquela festa linda, me lembrei ainda de lhes convidar. Muito obrigado, vou bem contente arrastando a asa. Mas não se assuste, meus amiguinhos, que qualquer dia eu vou matar um bichinho. Se não der um, eu mato dois ou três e vou levar vocês pra comer lá em casa. De fato, quero convidar os meus colegas, meus parentes, meus amigos, vizinhos, empresários, todo mundo junto e reunido na mesma bolada. Deveria. Sou índio pobre, como você sabe, só como